Ó, o vaqueirinho veio buscar os bezerros aí, ó. Aqui é perto de Sauá, cerca de uns 1,5 km mais ou menos. Coisa linda aqui, ó. Agreste de Pernambuco. Aqui água correndo, ó, graças a Deus. Aqui, ó, a riqueza. E aí, galera, tudo bom? Joia. Essa paz, essa tranquilidade aqui, ó. Essa riqueza que Deus nos deu, cara. Não tem dinheiro nenhum do mundo que pague isso. Aqui, ó. Só temos que agradecer a Deus por tamanha riqueza. Valeu, pessoal. Deus abençoe a todos. Valeu.